Este ano 2020 está chegando ao fim. Estamos enfrentando esta pandemia da Covid-19 com um espírito de sensibilidade coletiva e muita união para que a gente possa vencer este novo desafio. Ao fazer esse balanço de 2020, faço com a sensação de dever cumprido, porque participei de temas relevantes, apresentei projetos e foram aprovados para o bem dos alagoanos e das alagoanas. Este momento é um momento de muita reflexão, união e planejamento para que a partir de 2021 a gente possa enfrentar novos desafios. E estes novos desafios, eles sejam transformados em realizações e oportunidades para todos. Então, um feliz 2021. Valeu!